Fala aí, empreendedores! Beleza? Seguinte, vocês vão ver hoje como a minha empresa, eu, Vel Company, conseguiu transformar um contrato de R$ 1.500 em mil reais em apenas dois meses. Eu acredito que tenha sido um pouco menos de dois meses, mas vamos arredondar aí. Fechou? Então, bora pra prática. Galera, hoje o conteúdo tá muito insano. Eu vou falar algo aqui muito específico do nosso negócio, né? Para você que não sabe, a minha empresa se chama Vel Company. A gente trabalha com produção de conteúdo. A gente produz conteúdos para os nossos próprios canais e para os nossos clientes, né? Os canais de comunicação dos outros clientes, como o Instagram, como o YouTube e como várias outras redes aí que temos dentro da internet. E a minha empresa não se limita a isso, beleza? Mas seguinte, vamos vamos focar aqui no nosso conteúdo hoje. E hoje a gente vai falar sobre clientes, né? Para você que não sabe, para mim, né? Para mim, uma das melhores fontes de renda que existe dentro de uma empresa é a parte de clientes, né? Você tem várias formas de conseguir uma fonte de renda, mas a que a gente tá falando hoje em dia aqui dentro do Bora pra Prática está focada em clientes, em conseguir vender o seu serviço, vender o seu produto. Se você não tá ligado, tá saindo vários vídeos aqui dentro do Bora pra Prática, onde a gente tá ensinando vocês de maneira gratuita a conseguir o primeiro cliente, como lidar com o primeiro cliente, como vender o seu serviço. E hoje vai ser mais um vídeo aí que a gente vai destrinchar muito bem tudo o que aconteceu com esse nosso cliente que saímos de R$ 1.500 e chegamos aos 11 mil reais. Fechou? Passo a passo. So awesome. Tá, vai ser passo a passo. Primeira coisa que eu tenho que falar sobre esse cliente é que ele é um cliente B2B. Para você que não sabe, cliente B2B é quando você consegue um cliente empresa. Business to business. É uma empresa, a minha empresa, que presta serviços para outra empresa. Isso é muito bom. É muito bom. Eu acredito que seja o melhor tipo de cliente que exista. O cliente empresa. Por que o cliente empresa, Gabriel? Porque é uma empresa. É estruturado, fatura pra caramba, tem processos, é muito fácil você manchar a imagem de uma empresa. Então eles têm que ser diretos. Eles vão seguir o contrato que eles assinaram. Eles não vão, sabe? São empresas estruturadas. Claro que você tem que pegar uma empresa boa. Não adianta pegar uma empresa ruim. No nosso caso, a gente pegou uma empresa boa. Então já facilitou o nosso processo aqui. Cara, e essa empresa, no ano passado, ela faturou mais de 100 milhões de reais. Pois é, a gente aqui, meros mortais, tá? A gente. Nós somos meros mortais, tá? A gente, em outubro de 2020, conseguimos o nosso segundo cliente, que fatura mais de 100 milhões de reais por ano. Doideira. Mas é possível, eu vou explicar como que a gente entrou em contato, como que a gente conseguiu entrar em contato com essa empresa. Então, fica aí que já, só o vídeo já tá começando. Tem muita coisa para falar hoje. É uma empresa muito conhecida no mercado digital. Eu não vou falar o nome dela, mas provavelmente você conhece ela, você já foi bombardeado por propagandas dela, né? Até mesmo eu já conheci a empresa antes da gente... Entrar em contato, beleza? Então. Bora pra prática, bora mostrar aqui. De novo estamos com o nosso Mind Master, né? É onde a gente vai apresentar aqui o nosso segundo cliente. Nós vamos separar hoje a aula em primeiro contato, segundo contato, terceiro contato. O que seria o primeiro contato? A primeira vez que nós contatamos essa empresa. Só que existe algo muito engraçado aqui, tá? O primeiro contato ocorreu em outubro de 2021, né? Ano passado, há seis meses atrás. E foi muito engraçado porque não foi a gente que entrou em contato, foram eles que entraram entrar em contato por causa do Cortes Bilionários. Para você que não sabe o que é o Cortes Bilionários, nada mais é do que o meu canal de cortes aqui dentro do YouTube e do Instagram também, onde a gente pega os melhores trechos dos podcasts que falam sobre desenvolvimento pessoal, empreendedorismo, negócios, investimentos, vendas e tá, esses assuntos que eu considero rico aqui para nossa, pro nosso Brasil. Então, eles entraram em contato por causa do Cortes Bilionários porque eles são uma empresa que vai para esse caminho, o caminho do empreendedorismo, do marketing, das vendas. Então, o nosso canal próprio, o Quartos Bilionários, alcançou essa empresa. E eles viram que o nosso negócio poderia ajudar eles. E vocês vão entender melhor como funciona isso. Mas antes de a gente aprofundar um pouco mais, eu preciso falar como eles entraram em contato. Eles entraram em contato com o Instagram do Cortes Bilionários. A primeira coisa que a gente criou do Cortes Bilionários foi o canal no YouTube. E depois que o canal cresceu, a gente criou o Instagram com a estratégia de conseguir contatos, networking, porque se alguém quisesse chamar a gente, sei lá, para patrocinar, era essa a nossa ideia, ó, se alguém quiser patrocinar o Cortes Bilionários, se a gente conseguir alcançar as pessoas que aparecem no Cortes Bilionários, como o Primo Rico, o Jota, o Bruno Perini, o Caio Carneiro, o contato seria pelo Instagram, porque o Instagram Instagram hoje nada mais é do que o e-mail. É tipo, um e-mail. Você consegue falar com o Cristiano Ronaldo se ele quiser falar com você. Basicamente assim, instantâneo, em questão de segundos. Então, a estratégia de ir para o Instagram foi exatamente para alcançar clientes, patrocinadores que também são clientes. E deu muito certo eles entraram em contato com o Quartos Bilionários, né, com o Instagram do Quartos Bilionários. A primeira mensagem foi do CEO da empresa, falando com quem que eu posso entrar em contato pra gente marcar uma reunião. Foi tipo isso, mano. Foi exatamente isso. Aí o que a gente fez? A gente passou o meu contato, né, no WhatsApp mesmo, eu, Gabriel, pra alguém me chamar lá da, da empresa. E me chamaram, né. Então, a segunda coisa que aconteceu, depois desse primeiro contato, foi marcar uma reunião. Uma pessoa ali dentro da empresa, né, uma pessoa que é uma, é, eu tenho que falar isso, que ela é uma pessoa que, ela tem poder de decisão, ela pode decidir coisas dentro da empresa. Isso é muito importante quando você for marcar uma reunião. Você tem que saber se aquela pessoa ela decide algo, ela tem poder de decisão de algo. Porque assim, você impressionando essa pessoa, facilita você conseguir algum tipo de contrato, algum tipo de serviço ali dentro. Pois é, pode parecer meio teórico a situação, mas faz sentido pra caramba. Porque, pensa, se você entrar em contato, sei lá, com a secretária, a secretária ela não vai decidir se você vai ser contratado ou não. Então, tipo, dá sequentária, você tem que encantar a secretária. Para Pra depois ela te passar o contato de alguém que possa ser alguém que decida algo. E você tem que conectar nessa pessoa. Porque se você passar pra secretária informação valiosa, ela não vai conseguir passar da mesma maneira que você passou para ela para a pessoa que decide algo. Você tem que ir diretamente na pessoa que decide. Mano, para essa pessoa que decide entender como você pode ajudar ela. Basicamente isso. Ah, e essa reunião foi marcada no Google Meet, tá? Não foi presencial, foi no Google Meet. Onde você tá direto ali com a pessoa. Claro que ela pode estar tá mexendo em outras coisas, né? Mas nesse caso, eu acredito que ela esteja... Ela, está, ela estava focada né, na nossa reunião. Mas o foco da reunião mesmo é você ter atenção. A pessoa está focada em você. E pensa, mano, você é um cara que é desconhecido. Você é desconhecida até a reunião. E depois, né? Depois quando a gente marcou a reunião, quando a gente entrou na reunião, a primeira coisa que eu fiz foi perguntar. Até coloquei aqui, ó, perguntei em itálico, caps lock, para vocês entenderem que é muito importante num processo de venda, numa reunião é perguntar. Você entender o que essa empresa precisa, o que o seu cliente precisa. Presta atenção nisso, perguntar. Não sair metralhando, falando um monte de coisa tudo que você sabe. Não. Primeiro você tem que saber o que o seu cliente quer e como você vai saber disso perguntando. Pergunta, pergunta. Então eu perguntei o que eles estavam precisando. E eles responderam. E eu acabei entendendo que eles têm um podcast. Por isso eles chamaram a gente. Entendeu? Eles estavam, eles têm um podcast e queriam crescê-lo. E o que, que eles queriam? Eles queriam que a gente fizesse corte do canal deles. Basicamente isso. Fizessem cortes do podcast deles Para pegar esses cortes e postar no nosso canal. No Corte Milionários. Essa era a estratégia inicial. Era isso que eles queriam. Eles só queriam que a gente postasse os cortes do podcast deles no nosso canal. Só isso. E aí o que, que aconteceu? Eu eu falei o valor que ficaria pra gente fazer esse trabalho. Eu acredito que era um podcast por semana, eu não tenho certeza porque realmente eu não lembro, mas a gente ia minerar, que a gente fala aqui que é assistir e pegar os melhores momentos do podcast e iria postar, né? Um podcast por semana lá dentro do canal. Era um podcast por semana ou um a cada duas semanas, era um negócio assim. E o valor disso ficou em reais. Então, aí que começa a conectar o título do vídeo. reais era isso que a gente tinha decidido. E assim, eles aceitaram. Falaram: não, beleza, 1, reais, ok. Ainda mais pra uma empresa que fatura mais de 100 milhões de reais por ano, R$ 1.500, é nada. É nada, é nada, é nada, é nada, é nada, é nada. Só que assim, quando eles falaram no podcast, o que, que aconteceu? Eu perguntei se eles faziam cortes dos podcasts. Só que eu sabia que eles não faziam. Porque eu entrei ali, vi lá o podcast deles e vi que não tinha cortes. Não tinha. E a gente é uma equipe que faz cortes sabe fazer cortes, ainda mais desse nicho. O podcast é do nicho do cortes bilionários. A gente sabe tirar cortes desse podcast. Então o que, que eu fiz? Eu expliquei as vantagens de se ter um canal de cortes. Um podcast hoje em dia não pode começar sem ter um canal de cortes, não faz sentido. O que faz explodir um podcast é o canal de corte. É o canal de corte. Então, eu basicamente, expliquei, coloquei, em, coloquei aqui, ó, itálico, caps lock, porque eu expliquei as vantagens de se ter um canal de cortes. Expliquei de maneira, tipo, não, não foi querendo vender Foi, tipo, básico Ó, oh, você precisa ter isso Por que, que você não tem ainda? Você tem uma puta estrutura Você tem tudo isso daí Mas vocês não tem a porra do canal de corte? Vocês estão tá me tirando Claro que eu não falei desse jeito Mas eu quis dizer isso E nessa, eles perguntaram Quanto ficaria para vocês fazerem o canal de cortes do meu podcast? E aí, em cheio, em cheio Era isso que a gente queria Então, de um contrato... De R$ 1.500, a gente passou os valores, né? E a quantidade que seria necessário para começar. A gente falou que ia fazer dois cortes por dia, porque foi assim que a gente começou no Quartos Milionários, e com dois cortes por dia a gente conseguiu ter um resultado. Eles não produziam tanto também, então dois quartos por dia ali ficaria o ideal. E o valor que a gente acrescentou foi de mais 1.500 reais. Então, de 1.500 reais, a gente já pulou para mil reais no primeiro contato. Por quê? Qual que foi a diferença? Por que a gente saiu de R$ 1.500 para 3.000? Porque eu perguntei. Eu perguntei, pergunte. Você tem que perguntar, você tem que entender realmente o que o seu cliente está precisando. Você tem que entender também que você precisa explicar. Tá? Explicar o que é a parte de explicar é tipo uma consultoria. Você está ensinando algo para o seu cliente. Qual a vantagem de ensinar algo para o seu cliente? Você Aumenta o nível de consciência dele. Ele entende, às vezes, que ele tá num problema. Às vezes, ele não tá enxergando. Ele tá lá, não, eu quero crescer meu, meu podcast. Aí, ele não manja. Eu quero crescer meu podcast, eu vou anunciar ali no, no Corte Bilionários e vou conseguir visualização. Mas não é apenas isso que vai fazer você crescer. O canal de corte também vai fazer você crescer. Lembra do objetivo? Eu entendi. Qual o motivo deles estarem entrando em contato com a gente? Não era só pra. Não, é tipo, o ponto inicial não é a parte de ah, eu quero divulgar no Corte Bilionários. É o porquê vocês querem divulgar no Corte Bilionários? Eles querem crescer. Primeira coisa pra crescer: divulgar. No Cortes Bilionários. Segunda coisa pra crescer, criar um canal de cortes. E o que aconteceu depois disso? Eles aceitaram pagar 3 mil reais em todo esse serviço. No caso, eram 60 cortes por mês, mais a divulgação no Cortes Bilionários, no primeiro contato. Né? Isso foi muito legal. E seguinte, o que aconteceu depois disso? Muito trampo, tá? Porque quando você pega um cliente, você tem que estruturar toda essa parte de entrega pro seu cliente. Você tem que saber quais pessoas irão te ajudar. Às vezes, você vai ter que treinar essas pessoas, não a habilidade. Mas sim o processo, ó. Editor, você vai pegar esse arquivo aqui e vai postar ali, ó. Minerador, você vai fazer isso daqui, você vai fazer aquilo ali. Então você vai ter toda essa parte de preparação do serviço que foi contratado, né? O serviço de 3 mil reais e trampar. E nessa parte do trampo, o que, que aconteceu? Eles viram que a gente entregava tudo certinho, não atrasava nada, nunca atrasou, só entregar. E ela postava, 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 postava. Tipo, fazia tudo certinho. Viram também que a gente tinha um puta de um suporte. A gente criou grupos no WhatsApp. Todo mundo ali tinha meu número. Mano, me mandava uma mensagem pra mim, eu já respondia. A minha equipe ali, ó, presente. qualquer coisa que eles precisavam, eles já tava tudo ali. Se eles perguntassem alguma coisa, eu já respondia. Porque a gente também sabe do que a gente entrega. A gente cresceu com um canal de cortes. Então, mano, a gente tava ali, ó, certinho. Trabalhando com o que a gente já tinha treinado. A nossa habilidade de fazer canal de corte. A gente sabia o que. Que dava certo, a gente fez um canal explodir num nicho específico. Então eles contrataram a empresa certa. Eles viram que a gente sabia o que a gente estava fazendo. Então a gente ficou nesse trampo, né, durante três semanas, né, até que ocorreu o segundo contato. Pois é, o segundo contato. Então depois do primeiro contato veio o segundo contato. Pois é, o segundo contato. O que aconteceu no segundo contato? Eles quiseram marcar. Outra reunião, não tava sabendo de nada, só falar assim: ó, vamos marcar uma reunião. É isso, o mesmo cara que contratou a gente, né? O cara que decide, ele marcou uma reunião com a gente. Porque assim, o cara que contratou a gente, ele não era o meu responsável. Quem era meu responsável era o cara ali da, do audiovisual, par, o editor ali, head, head de edição ali dos caras. Então o cara que me contratou, ele não ficava, ah, porque ele não manja edição, ele manja de, do, da área dele lá. Agora esse cara aqui tava mais presente comigo. Mas o cara que me contratou, marcou outra reunião. E aí a gente, bora, tô disposto. Let's go. Não sabia nem o que ia acontecer na segunda reunião. Aí o que aconteceu? A reunião foi focada em Reels. Por quê? Eles perceberam que a gente tinha um Instagram forte apenas com Reels. E o que eles fizeram depois disso? Eles mostraram. O Instagram do podcast deles que a gente fazia corte. Já entendeu qual é a parada? Depois que eles mostraram o Instagram do podcast deles, eu entrei lá, eu analisei tudo que tava acontecendo ali e eu percebi vários erros, principalmente na formatação. Eles não conseguiam fazer o Reels, tipo, colocar no formato certo, ficava preto em cima, preto embaixo e o negócio aqui, sabe? O conteúdo aqui. Eles não faziam a parte da formatação, de esticar o conteúdo e deixar bonitinho no formato de Reels, as legendas tudo torta, não tinha nada ali concreto. Por quê? Porque eles não tinham alguém focado em fazer Reels. E a gente já fazia Reels no Cortes Bilionários. Lembra? A gente começou a fazer o canal de cortes deles porque a gente já tinha o canal de cortes. Agora, a gente iria começar a fazer os Reels deles porque a gente fazia Reels pro Cortes Bilionários também. Então, tudo que a gente começa a entregar pra eles, a gente já tinha treinado, já tinha feito muito. E tava dando resultado lá no Instagram do Cortes Bilionários. Eu acho que quando eles chamaram a gente, a gente já deveria estar tá com uns 20 mil seguidores só postando Reels. Então, o que que eu fiz aqui? Eu mostrei o que que eles estavam errando, né? Principalmente, o que que eles estavam fazendo ali que daria pra mudar. E eu passei a visão do que tinha de errado dentro desse Instagram e apresentei uma solução. E qual seria a solução? Né, você já imagina aí? Seria postar dois reels por dia, igual a gente fazia. No quarto, milionários. Essa era a solução para crescer o Instagram do podcast deles. E foi exatamente aí que eu foquei. Em um serviço que eu já tinha entregado. Pra mim mesmo. Pro meu negócio. Pro meu canal. Então o que, que a gente fazia nessa solução? A gente minerava. Pegava os melhores momentos pra Reels. Que é diferente de pegar melhor momento pro canal no YouTube. Segundo. Editava. Tudo deixava bonitinho. Formatado ali. Legal. E terceiro. Postava. Não sei se você sabe. Mas não tem como programar Reels no Instagram. Você tem que entrar lá no celular. Tá orado, Tal dia, baixar no seu celular, pegar a legenda e postar. É exatamente assim. Então, eu tive que pegar o acesso. Então, tipo, foi um serviço totalmente personalizado. Além da gente fazer, a gente posta pra você, igual faz no YouTube. Só que é diferente, porque todo dia, né? Todo dia dois cortes, todo dia dois Reels. Então, todo dia teria que ter alguém da minha equipe para entrar lá no Instagram deles e postar. Baixar o arquivo no celular, pegar a legenda e postar. Duas vezes por dia. Todos os dias. De segunda a segunda, não tinha feriado, não tinha porra nenhuma. Era todo dia, dois cortes por dia. E aí, né? O que, que eu fiz? Eu apresentei os valores dessa solução e vocês imaginam quanto que eu cobrei? Eu quero saber quanto vocês acham que eu cobrei por 60 Reels por mês, né? Dois reels por dia, fazendo todo esse processo de mineração, edição e postagem. Provavelmente, se você assistiu aí o meu vídeo falando sobre como trabalhar duas vezes menos e ganhar oito vezes mais, você já tem uma ideia mais ou menos ali de quanto que a gente cobrou nisso. Mas a gente cobrou 3 mil mais 3 mil reais, eles já pagavam três mil pra gente. Então, mais 3 mil reais pra fazer todo esse trampo, porque era trampo pra caramba, mano. É muito trampo fazer dois reels por dia, postar os dois reels todos os dias, todos os dias, todos os dias, todos os dias. É muito trampo. Então a gente cobrou três mil reais. E o que aconteceu? Eles aceitaram pagar seis mil reais em tudo, né? Os mais os três mil que já tinha, né? Do canal de cortes no YouTube, mais a divulgação e mais os novos 60 reels por mês. Pois é, fizemos um bom negócio, fizemos um bom negócio. E aí, o que que aconteceu, né, depois desse? Esse segundo contato, depois eles fecharem esse contrato com a gente, né? Então pensa, ó, a gente chegou com 3 mil reais de contrato. Em três semanas a gente já dobrou para 6 mil. Em três semanas. Por quê? Porque a gente entregou o resultado. Eles viram que a gente entende do que a gente tá fazendo. A gente entrega, a gente é rápida. Pum! Então, o que, que eles perceberam depois desse segundo contrato? Que mesmo com todo esse trampo a mais que tivemos, a gente continuou entregando do mesmo jeito, com a mesma qualidade. Então eles perceberam que, mesmo com muita demanda na nossa mão, a gente consegue entregar. E qual que é o nosso segredo? Processos. Pois é, processo. Eu vou fazer uma live exclusiva sobre processos. Como você entregar muita coisa, de maneira que você não atrase, não se atole, consiga entregar um serviço ainda com qualidade. Tudo isso graças aos processos. Mas caso vocês queiram, mesmo que eu faça a live, eu quero que vocês comentem aqui embaixo. Faz a live sobre processo, cara, eu quero saber. Isso é, isso nosso segredo, nosso segredo para conseguir entregar isso para vários clientes. Ele, ó, esse foi o nosso segundo cliente. A gente já, já tinha um cliente quando eles chegaram, e esse cliente já era pagava bem mais que esse segundo cliente aí que chegou, entendeu? Tem que ter processo, senão você não consegue entregar para essas pessoas. Então, depois desse contrato que a gente fechou, resumindo, a gente continuou entregando com a mesma qualidade. E isso possibilitou que a gente tivesse um terceiro contato Pois é, o terceiro contato. Provavelmente vocês já devem saber o que acontece no final do terceiro contato. Mas eu quero detalhar aqui como aconteceu tudo isso. Então, a primeira coisa que aconteceu foi: eles me mandaram uma mensagem falando sobre outros perfis de Instagram que eles tinham. Lembra? É uma empresa. Essa empresa tem várias contas no Instagram. Então o que, que aconteceu? Eles mostraram pra gente que tinham outras contas no Instagram, o qual eles queriam o mesmo serviço que a gente a gente prestava pra conta do Instagram do podcast deles. Então eu já cheguei na reunião sabendo o que iria acontecer. Eles mandaram mensagem assim, ó. Oh, Você acha que daria pra fazer isso também para essas três contas aqui que a gente tem? Mais para essas três contas, então somando quatro? Claro, claro que tem. Isso na mensagem, nem foi na reunião. Aí depois disso falou: Não, demorou então, bora marcar a reunião. reunião Marcada, belezinha, tranquilo. Lá já sabia mais ou menos como que iria funcionar, por quê? Porque eu já tinha feito. Era a mesma coisa que eu fiz pra uma conta no Instagram. Eu teria que fazer só que pra mais três. Então, mano, eu falei, assim, ó, eu consigo entregar. Só joga no meu peito aí que eu domino taco pro gol. Então, o terceiro aqui foi entender melhor o que eles estavam precisando. Realmente, o que eles estavam precisando. Mas, resumindo, era a mesma coisa que eles estavam querendo com o Instagram do podcast dele, que é crescer, né? E uma estratégia para crescer é postando Reels. Algo que a gente já domina aqui dentro do Instagram. Então, entendi. Você tem que entender. Né? Lembra? Não entendi? Ó, entendi. Negrito e itálico. E caps lock. Entendi o que você precisa. Depois de entender. Eu tive que fazer um pedido. Porque eu sabia que essa demanda seria absurda. Porque lembra dos 3 mil reais que a gente cobrou? Então, a gente cobrou 3 mil reais porque realmente deu trabalho para caramba, mano. Eu sabia que ia dar trabalho. Então, o, a parte que mais dá trabalho é a parte de estruturar o processo. Cada conta no Instagram ali, cada canal no YouTube é um processo. Eu tenho que saber as pessoas que irão participar de cada processinho. Além de criar todas as nossas planilhas, de criar todas as pastas no Drive, os grupos no WhatsApp também. Então, eu tive que fazer pedido né E esse pedido foi cara me dá um tempo me dá uma conta só, dessas três aí que você quer me dá um tempinho acho que foram quatro ou cinco dias em cinco dias eu estruturo tudo Deixo rodando bonitinho e depois de cinco dias eu já pego essas outras duas contas para começar então esse foi o nosso único pedido porque eu sabia que se eu pegasse os três para começar de uma vez só ia ser loucura eu ia atrasar não ia sair ia dar bo então eu fiz um pedido eu soube da minha limitância né do meu limite não sei nem se existe limitância mas eu soube do meu limite eu sabia que se eu pegasse os três de uma vez só ia me ferrar provavelmente a gente poderia até perder esse contrato total por causa de sei lá foi muito eu poderia ir com muita sede ao pote. Mas quando você sabe o seu potencial, o quanto você consegue entregar, você também sabe dos seus limites. Isso é muito importante também. Nunca se esqueçam dos seus limites. Sejam sinceros, sejam claros. Isso vai ajudar muito vocês dentro desse processo, tá? Só que antes de continuar aqui, eu não posso esquecer de avisar que isso, esse conteúdo que eu tô passando aqui, e os, os vídeos que eu tô passando também, que eu já postei, é um pouquinho, é um pouquinho só de um curso que eu vou lançar. Mês que vem. E por que, que eu digo um pouquinho? Porque o tempo que eu tenho aqui para gravar esses vídeos para o YouTube é bem pequeno, ele é limitado. Agora, para um curso, é muito mais tempo, é muito mais envolvimento para lançar um curso. esse curso será exclusivamente sobre serviços. Como conseguir dinheiro com serviços? Na parte de produção de conteúdo, que é a nossa área, que é o que hoje a nossa empresa. Mais de 75% da nossa fonte de renda vem de clientes. E tudo com produção de conteúdo. Então, eu vou ensinar para vocês a minha técnica. A minha fonte de renda mais valiosa, da onde mais me dá dinheiro, que me fez mudar totalmente. Tipo, vindo para São Paulo, abrindo um estúdio de podcast, fazendo tudo isso daqui que a gente está fazendo dentro do mercado de produção de conteúdo. E se vocês acompanham o Bora para Prática, vocês sabem o que a gente é hoje, o que a gente está construindo. E se vocês quiserem saber mais informações também, fica ligado aqui no, no canal, se inscreve no canal e me segue lá no Instagram, GabrielDias. BPP. Lá eu passo muitas informações nos stories, posts também. E vocês vão entender melhor o que está acontecendo para o mês que vem. Para o mês de maio, mês que vem. Então, ó, aguarda aí que é só o começo de algo muito grande. Bora fazer dinheiro. Então bora continuar aqui. Vamos lá, terceiro contato. Paramos aqui. Demanda absurda de, um, de uma vez só. Fiz um pedido. O pedido ali, né? Pra gente começar devagarinho, beleza? Só que aí, né, meio que me forçaram a dar um desconto. Porque foi muito rápido. Tudo aconteceu muito rápido. De 1.500 para 3 mil, de 3 mil pra 6 mil. E pá, mais três Instagram na nossa mão Pensa, se a gente fosse cobrar o preço que a gente cobrou Pra fazer um Instagram Seria mais nove mil reais Então um contrato de seis mil reais iria pra quinze mil reais E aí, né, meio que me forçaram, né Me passaram, falaram Eles falaram mesmo Falaram assim, mano, ah, pô, já tamo aí E então, tal, e aí, o que que dá pra fazer pra gente? E aí, né, o que que eu fiz? Eu apresentei os valores da solução Direto, assim, rápido né? Eu nem eu já tava aí com preço na cabeça, ó, mais 9 mil reais, né? Mas eu já meio que. Hum, será que eles vão querer? né? E aí ele deu esse, esse, essa essa bandeira aí pra gente. Eu falei, ah, mano, não vai rolar cobrar 9 mil reais, né? Então, o que, que eu fiz? Eu cobrei apenas 5 mil reais pra esses três Instagrams. Por que eu cobrei 5 mil reais? Porque eu já, mano, tinha ganhado na loteria, cara. Em menos de dois meses consegui toda essa demanda, cara. Tem que agradecer muito a Deus, cara. Foi muito bom. Então eu falei, mano, bora. Mais 5 mil reais. Totalizando 11 mil reais por tudo que a gente entrega. Isso daqui são as coisas que a gente entregava no final desse contrato, né, que eram 240 Reels para quatro contas no Instagram, postava 8 reels por dia, pegava o celular, postava quatro reels na parte da, das 3 horas da tarde e quatro reels na parte das 7 horas da noite, mais os reels que eu postava pro cortes bilionários também. Então postava coisa pra caramba, mais 60 cortes pro canal de cortes deles, né, do podcast deles, e mais a divulgação dos cortes. Dentro do cortes Bilionários. Então, esse foi o nosso contrato de R$ 1.500 até 11 mil reais em menos de dois meses. E hoje, né, a gente ainda está com esse cliente, a gente não faz esses serviços aqui ainda, né? A gente faz outras coisas, muitas outras coisas. Acabou que, tipo, a gente virou uma empresa de produção de conteúdo ali que fornece o serviço de qualquer coisa que eles precisarem, que precisa de muita coisa, precisa ser rápido, precisa ser ligeiro, precisa pegar os melhores momentos. É com a gente. Eles, têm, eles falam que eles chamam a gente da equipe do Quartos Bilionários é esse é nosso nome lá dentro, não é? Velcompany Company não, é o Quartos Bilionários. Ficou esse nome até hoje lá. Mas assim, eles falam assim, ó, oh, tô precisando de tal coisa, manda para nós. E a gente tem aquela, a gente continua fazendo o canal de corte deles, continua divulgando eles no nosso canal. A gente continua com esses trampos, mas hoje a gente virou uma empresa ali que faz muita coisa que eles precisam. Então, resumindo, a gente continua fazendo coisa para caralho para eles, velho. E com um contrato muito bom. Não posso falar se aumentou, se diminuiu, né? Mas fica aí no ar, beleza? Em dois meses, de R$ 1.500 até 11, reais na prática. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Caso tenham curtido, like, se inscreve no canal e até a próxima. Falou!